Olá galera, bem-vindos a mais um vídeo. Hoje eu vou jogar um jogo bem legal. Vocês estão vendo que tem vários jogos aqui, então instala outro pra gente se divertir. Dá ideias. Ou vocês querem assistir animações do YouTube. Vamos instalar isso mesmo. Um jogo mesmo. Nossa, hoje instalar hoje jogo de Cartoon Network. Copa Toon. Galera, não tá dando certo. Copa Toon. Tá, vamos ter que usar os jogos que estão aqui mesmo. Então, galera, não tem nada pra fazer. Então, bora fazer vídeo logo, porque senão, se a gente não gravar um vídeo, vocês vão ficar super irritados. Vamos reagir a alguma animação. Essa animação, bora botar bem embaixo. Vou abaixar bem, galera. E bora. Agora eu vou abaixar bem. Pronto, bem. E pronto. Agora ver como eu acreditar. É dois. Não é assim. Olá pessoal, como vocês sabem, cedo ou tarde todos os pais passam por problemas com seus filhos, como agressões ou desentendimentos com adolescentes. Mas às vezes estes problemas são mais do que apenas problemas familiares normais e ganham a atenção do público. Aqui... Não quero que eu pego. Agora ver esse aqui. Gente, tá tudo zoado isso aqui. Tá tudo zoado, galera. Pra ver isso, pessoal. Mas antes de dar no portal do Dengue, já vai deixando seu like e se inscrevendo no canal e ativando o sininho para receber todos os vídeos novos. E agora aqui eu vou jogar muito, me dá vontade, galera. É meu primeiro vídeo de aventura.
Sede assombrada. Sede assombrada. Sede assombrada. Escreva coisa aqui sem sentido. Bora botar um outro. Tá, estou fazendo. Isso é um sobrevivência mesmo, pessoal. É um sobrevivência. Então tem aventuras pra fazer. Onde que eu estou? Bora começar a sair. Ai, onde que eu estou caindo aqui? Ai, caiu aqui. Tá cheio de coisa nesse baú. Tá. Eu começar do básico. Ai, como que eu posso chegar aqui até a luta? É esse caminho bem longo. Pelo menos eu tivesse com minhas armas encantadas aqui. Mas bora, né? Eu ser arriscado que tá preso nunca. Afinal, você tem que fazer seus itens. Ai, isso doeu. Ai! Carvões, que sorte! Imagina se não encontrar esse carvão nunca. Que sorte! Encontrar carvão bem no meio dessa aventura. Que viagem, que viagem. Ainda
ainda me que encontrei carvão, porque se eu fazer X, eu posso fazer mais e mais e mais tochas. Só precisava de uma craft table. A minha tá acabando aqui. Outro momento. O que será? Falta pouco. Já sei, vou subir lá em cima. Vou pular na água. Como que eu vou descer daqui? Ótimo assim. Eu queria, galera, que eu vou fazer um lance considerável. Mas eu levei muito dano no calor, pensei que essa água é suficiente, mas eu vou chegar na metade do caminho e morrer de falência. Vou falecer. E gente, lá está o que eu tava planejando. Vou ter que fazer outra picareta. Eu devia ter pegado carvão e fazer mais chique, mas se eu vou fazer agora, finalmente posso fazer uma craft table.
Peraí, com aquela madeira eu posso fazer e 2 de chiques. Se eu fazer chiques, eu posso fazer espada. E se eu poder fazer espada, eu vou poder fazer uma picareta e uma pá. Isso que eu vou poder fazer. Eu vou tentar sobreviver essa noite. Como que eu vou tentar sobreviver essa noite? Eu não tenho muito. Eu vou ter matado o veia antes, pra eu conseguir fazer uma cama de lã. E aí eu pegar os meus chiques e fazer uma cama. Agora eu vou ter que sobreviver. Matar os monstros por sobreviver. Se um zumbi vir, eu ataco. Eu tenho uma espada de madeira e os... uma velhinha ainda. Craft table, vamos sair daí. Eu quero fazer uma cama. Acho que... Obrigado, velho. Eu tô construindo um território pra ficar toda noite. Enquanto você matando um monstro. Quem chama caverna? Laranjinha. Pedro zumbi. Tava anoitecendo. Eu esqueci. Porque eu podia ter ficado naquela no lugar mesmo, porque senão uma caverna. Só que eu tenho pouca madeira. Vida difícil. Acho que está no primeiro mundo. Acho que essa noite vai ser tão... Acho que nenhum zumbi vai poder vir aqui. Então, galera, esse foi o vídeo e fui.